Tá. Ó, tem um esquadrão aqui. Vocês estão caindo onde? Temos que cair junto. Sim, vamos na casa. Não tem ninguém indo na casa. Vai, Pet, vai que chega. Tem um cara na real vindo aqui. A gente mata. Ele caiu aqui? Caiu aqui perto, velho. Eu tô de novo. Caiu atrás, se pá. Ele caiu naquelas casinhas lá do lado, Pet. Ou ele caiu aqui dentro. Não, não caiu, já tô aqui. Ó, tem uma 12 aqui, tem uma 12 aqui. Tô aceitando. Tem uma 12 ali. No quarto, já pegou? Sim, vamos lá matar o cara. Tá sozinho. É a armadilha de vocês? É minha. Beleza. E daí se a gente passa, tipo, não ativa, só pra saber mesmo. É, tá, rapaz. Ah, os caras já pegaram tudo. Tu tá sem arma? Tá sem arma, Bruninho? Não, peguei aqui. Beleza. Vamos sim, mano. Nossa. Opa, cadê a gurizada? Calma, senhor Patela, caiu um esquadrão aqui, temos que tomar cuidado. Ó, eles destruíram lá pra pegar o baú lá do... da rola. Eles estão destruindo a rola, cadê os Tá ligado, né? Ah, eu tô sem rifle, velho. Sim, eu tô ligado. Eu tenho mais arma clássica, tá? Cara, tem que subir. Não, não, pode ir. Cara, nem consigo. Ó, tô vendo os caras, eles me viram. Tô aqui na minha frente. Spot aí eles. Não, não, tem um sozinho aqui comigo. Tem um aqui. Tô contigo? Vai com ele, Bruno. Vai com ele. Ó, tem um aqui na minha frente. Tem mais aqui. Matei? Vai lá, sem outro. Ó, o último tava lá pro fundo. Nossa. Teve um cara que eu matei aqui. Cadê o cara? Tá aí atrás, Pet. Tá aí atrás. Tu eliminou? Em cima. Em cima. Tô indo. Uau. Boa, Pet. Também olha meu HP então, né? Tô com 2 de HP. Pega a escudinha aí. Não, na real, pega... Ah, vocês estão sem nada. Pega a embandagem, você tem embandagem? Ô, Bruninho, me... Vai, pioneiro, descendo a serra... Iaia, ô! Não, é como é que é? Tá ligado, né? Não é iaia, ô, é... Sim, é pioneiro, au. Ele vai ser seu companheiro. Ô, tinha que ter uma... Não quebra. Brabo. Ó, ali, ó, que ali onde eu entrar vai ter um escudinho, só pra me fuder. Posta. Pump. Eu nem tô cuidando. Tá balão. Drop the best! Sim. O cara é perturbado. Certeza, velho. Tem dislexia, velho. Ué? Olha o drop aqui, ó. Ele tira, né? Tá longe? Não, por isso. Não, não. Por isso eu falei. É que tem Dust Depot, né? É, sim. Mas Dust Depot só tem uns números. Ô, velho. Ó, vai naquela casa abandonada ali. A gente vai ali e vai chegar nego, quer apostar? Sempre quando a gente não, tá ali certo. Tem nego. Sempre tem nego aí, cara. Eu nunca vi coisa igual. Deixa eu pegar uma terra. Fodeu, Tenego. Mas é óbito. Já puxei a 12, que vai ter alguém aqui, velho. Não, e se não tiver, vai chegar. Escudão aqui? Escudão, pode usar aí. Sim, senhor. Tem baú ali em cima. Acho que eu pego. Eu sei. Mas eu não tô ouvindo o barulho do baú. Mais um pra trás, ó. A escudinha. Ah, querem que eu carregue? Ou posso carregar? Ou tá carregando já? Alguém carrega, hein? Eu tenho uma tarefa. Alguém tá carregando escudinho? Eu não. Deixa que eu pego. Então, pô, tem que aumentar o volume, pera aí. Vem cá, vagabundo. Vem cá. Fica em pé. É que tem a porta, Fé, esqueceu? Efeitos sonoros. Acho que é aqui. Ah, não dá, velho. Não, Pet, agora sim que a gente tá longe da safe, olha. Eu acho que ele não sabe chutar, né? Não, acho que não. Ele já saiu a porta, eu te falei. Sim, eu uma vez trolei alguém aqui. E daí a pessoa não conseguiu. Vocês vão por onde? Daquela razão?
Tô perdido. Temos que ir pra safe, temos que ir pra safe. Ué, ninguém pegou o drop lá, velho. Tá bonito, hein? Nossa, mas safe tá longe. Não, foda-se. Caguei, velho, caiu o drop. Onde é que tá o drop? É verdade, ninguém pegou. É que tá em cima da árvore. Ah, então eu vou sair, porque não vai ter nada pra mim pegar. Eu só tô indo ali pra pegar a sniper que vai dropar. Só tô vindo aqui pra... Quê? Tá gravando? Ele grava todo. Ah, não, tem nego aqui. Tem que dar tiro. Aqui do meu... Ó, eu tô vendo moita, tem moita ali, eu tô vendo moita. Tem um no chão. Tem um no chão. Foi. Tem outro lá em cima, Pet, lá em cima da montanha. De moita. Vamos. Vai, tem que ir pra safe, deixa eu pegar a escudinha. Pegar a escudinha. Pega. Vai, os caras estão aqui, os caras estão aqui. Não, era o Bruninho, era o Bruninho, acho. Não, mas eles estão aqui, ó. Aqui em cima tem um cara de moita que eu vi. Bem aqui, ó. Nossa, ele tá no forte. Sim, né? Tem, os caras estão aqui em cima de nós. É na direita aí? Corre em diagonal, corre em diagonal aqui no resto. Olha, eles estão na nossa frente, eles estão na nossa frente. Eles vão nos pegar fora, fugindo da safe, tamo fugido. Bom nada. Eles estão conseguindo forte ali. Tá, sim, tô conseguindo forte, bem aqui. Nossa. Não me viram? Me viram. Tô indo atrás da casa aqui. Vou ter que rushar. Eu pelei um, pelei um. Rush, eu matei um e pelei outro. Foi? Tem outro aqui comigo, tá? Tem um morto. Tem um muito morto, um menos 80. Tá aqui no chão. Tá no chão. Pegou, tá no chão. Boa. Calma. Ah, demora um ano pra reviver. Eu preciso usar o Chug Jug aqui, Curizar. Pode usar. Pô, tem duas sniper aqui, alguém quer? Aceito uma. Ô, Pet, tu quer atadura? Eu tenho aqui. Eu tenho aqui. Eu só vou precisar daqueles escudinhos, Vagabes. Usa, eu tô usando o Chug Jug. Não, contigo. Você tá contigo, né? Não, eu deixei no chão. Ah, tá. Tem bazuca aqui, eu vou pegar a bazuca. Peguei. Aqui tem um escudinho. Não tem kit aqui, velho, tem que ter kit. Onde tá o seu escudinho, tá? Ó, tem. Usem as ataduras aí, tem fogueira aqui, tem tudo. Sim. Tem é o que eu ia fazer. Eu vou usar a fogueira aqui, se não me engano, eu tô com uma. Fogueira? Ela tá feia. Eu tô com. Vem cá, Bruninho. É. Vem aqui onde o Pet tá. Usa mais uma atadura aí, Bruninho, se conseguir. Entra aqui. Onde tá o lança-granada? Tá aqui, Pet, aqui, ó, aqui onde eu tô. Ô, Pet, tenta dividir aí pra mim, que não sei mais. Split. Time, cuidado. Onde tá o lança-granada? Eu tenho o jump aqui, time. Tá aqui, Pet. Ô, pra que aquela fogueira serve? Aqui, Pet, aqui, ó. Ah, tá. A fogueira serve pra recuperar a vida. Tá, e eu tô sem munição de coisa. Foda-se, ó. Se eu tô com um lança-granada, não. Precisar de munição de... Tu não tem nada? Eu preciso de... Bruninho, dá munição pro Pet de bazuca. Bazuca, ali. É a grande. Não tem. Tá, eu tenho aqui, Pet, vem aqui. Os caras estão fazendo bagulho lá em cima. Vagabes, temos que explodir, eles estão fazendo. Pega aí, eles estão fazendo Sky, Porra, essa. Onde? Ah, verdade, velho. Vai, quebra lá, só quebra. Ah, eu vi. É onde? Em qual que eu quebro? Quebrei. Não, quebrou. Não, mentira, não quebrou. Eles fizeram. Ué? Quebra aquela. Pera aí. Pior, não quebrou? Eu acho que é por causa da safe. Espero chegar. Ah, não tem munição de rifle, tá, velho. Não, jump não vai rolar, porque a gente ia tomar muito certo. Sim. Nossa, opa! Veio da esquerda. Não sei. Aqui não, na direita tem nego, eu acho. Construído. Tem ninguém aqui? Não tem ninguém. Olha, eles estão construindo ali. Posso? Onde, Pet? Ah, tá ali. Batei aqui em cima. Nossa, eu tô muito fudido. Nossa. Tomei bala, não sei de onde. Vocês estão aí em cima? Uhum.
Eles estão na nossa esquerda, que eles saíram daqui pra ir pro drop, esses filha da puta. Eles saíram daqui, velho. Não tem ninguém aqui, velho. Tô aqui em cima, não tem ninguém. Sim, eles estão indo pro drop aqui. Tô vendo. Aqui na minha frente. Tem aqui atrás. Ó o cara aqui na minha frente. Tem dois caras aqui na minha frente. Matei. Boa. Nossa, caiu dentro o bagulho. Eles não sabem que a gente tá aqui, tá ótimo. Vamos construir o nosso aqui? Ah, não dá. Filho da puta, não sei que. Tô atirando em mim. Tomou um tiro? Boa, Pet. Vai, entra lá. Ali, Pet, rushando. Foi? Puxando ali embaixo, Eu vi. Cuidado, tomou um tiro? Faz agora eu tirei o escudo, agora eu tirei passei, o escudo. Passei. Que? Eu tomei do que? Eu não sei de onde eu tomei. Eu tenho kit aqui, beleza. Não, eu tenho que ficar safe, Nossa. Mano, tô muito morto. Como assim, não, velho? Quase. Essa partida foi quase. Ah, meu. Tu matou, bagaço. Ó, tão aqui no corpo do Bruninho aqui. Tem dois aqui. Na minha frente. Nossa, eu tô sem vida. Eu fui. Sim, não tem o que fazer. Eu vou deixar ele estretar, se pá o cara nem me viu. Tá ligado que são clãs diferentes, né? Sim. Acho que tá uma dupla, tu e um outro cara solo. Eu tô morto porque eu tô sem vida, velho. Deixa eu ver. Acho que eu vou rushar. O cara solo é esse que tá na tua frente aí. Esse daí é o cara solo. O outro é uma dupla. Tem certeza? Sim. Esse daí foi o que matou o Bruninho. Dá pra ver. O outro é uma dupla. Pô, pra vocês também desliga a tela? Tipo, se não mexe? Não. Ué, pra mim tá. Ó, ele tá muito cravado em ti. Boa. Ó, tu matou ele. Agora é tu e a dupla. Ó, ele tem medkit. Que ele pegou do seu set, se eu não me engano. Acho que ele não pegou, hein? Ah, eu peguei essa granadinha, eu taquei nele, mas não deu muito certo. Essa aí, né? Aham. Eu confio, hein? Munição infinita? Olha lá atrás. Tu viu, né? Onde? Lá atrás, se ele é mais atrás, direito. Atrás, ele deu a cara na direita. Aí mesmo. Na cara aí. Acertei. Na esquerda, lá atrás, do celeiro. Logo atrás. É de ó. Bem certinho. Tem que puxar. Caralho. Quê? Que isso? Meu Deus, o cara me deu um HS. Que isso? No pulo, não, não. Mano, não, depois nossa, tu fala que eu, sou, que eu não sou azarado, né? Não. Eu não falo nada. Que arriado. Tu deu um pulo, cara, de deu um HS.